Olá pessoal, olha aqui mais uma vez, Sandra Arte com papel. Isso está chegando aqui, pessoal, com uma boneca chamada Vandinha, né? Vandinha da, de uma série, tá? Então, e ela foi feito daquela forma, né? De articulações 100%, né? Um boneco, uma boneca 100% articulada, tá? Então vamos chegar aqui com ela, com a Vandinha, né? Com a Vandinha. 100% articulada, tá? Deixa eu clarear um pouco aqui. Pronto, aqui, ó. Quando eu falo 100% articulada, porque articulações faz o seu boneco, né? É fazer essas posições aqui, ó. Como um tipo essa aqui, né? Que é de braços abertos. Ela baixa o braço aqui, ó. Aqui ela droga no cotovelo, ó. Ó. Aqui também, ó. Faz essa posição aqui, ó. Tá? Aqui. Deixa eu clarear um pouquinho. Mano. Aqui, aqui também é articulada ela, ó. Tá? Ó. E o vestido dela, da bandinha. Ó. Ó abaixo o braço abaixo o outro Abaixa aqui no no cotovelo né aqui, ó. e ó aqui ó vamos abaixar o bracinho da Vandinha aqui o vestido dela o rosto dela foi como eu pude fazer tá que o detalhes aqui foi fora a parte ó daqui do vestido dela eu fiz né fora parte eu quero dizer o que né fiz uma folha um papel desenhei esse detalhezinho aqui do vestido dela e colei aqui atrás normal aqui ó tá aqui a vandinha tá me pedindo pra mim fazer a vandinha né da netflix né ela é uma série netflix eu acho que é assim que se pronuncia tá se eu estiver errando ignore o meu erro aí tá pessoal então tá aqui a Vandinha, né? Você que me pediu, ó. Espero que tenha gostado, tá? Então vamos fazer a posição que a Vandinha pode fazer, ó. Ela pode abrir os braços, pode abaixar o braço, pode dobrar no cotovelo para fazer essa posição aqui, ó. Ó, ó, aqui, tá? Ó, pode levantar e deixar assim, ó, os braços. Ó. Em uma cena que eu vi, né? Da Vandinha, que ela tá, essa posição assim combinou com uma cena que eu vi, tá? Foi no momento em que ela pegou uns dois saquinhos, né? Com uma espiranha dentro do saco. Então, ela ficou com os dois braços levantados nessa posição aqui, com dois saquinhos aqui em uma mão e no na outra mão, tá? Aqui, ó, o vestido dela, aqui, ó. Deu trabalho pra fazer esse vestido dela, pessoal. Porque esse vestido dela, eu vi que é umas pintinhas, não sei se é umas estrelinhas, né? Que tem no. Nesse vestido que ela tem. Então, eu fiz de uma maneira diferente. É, eu fiz esse, piquei um monte de papelzinho, ó, pequenininho, ó. Só pra simular, né? Aquelas estrelinhas. Não sei se é estrelinha. Esse vestido dela tem. Aí eu piquei um monte de papelzinho pequenininho, miudinho, né? E... Fui colando, né? Colocando aqui, ó. Como vocês estão vendo. Como o papel, né? A pintura é com lápis de cor. Aí. Eu. Quer dizer, eu não quis, né? Colocar. Eu poderia pegar o guache, né? Tinta guache branca e sair mariscando, né? Bem. Meudinho. Mas eu fiz. Preferi picar papel. Pequenininho, miudinho, como vocês estão vendo aqui, ó. Sair colocando. Pra simular o vestido, né? Dela. Não ficou tão idêntico, né, mas ó. Mas ficou legal, né, pessoal? Aqui, ó. Aqui essa parte aqui das articulações do boneco fica sempre branco por causa da articulação, tá, pessoal? Daqueles palitinho, né, que faz o esqueleto. Aí essa parte aqui fica branca. Porque eu não quero pintar, tá? Eu poderia pintar, né, com tinta guache. Como eu tô usando só lápis de cores, então eu não quero mexer com tinta. Duas duas coisas, né? Pintura com lápis de cor e colocar tinta. Né? Então eu descarto, né? Mas aqui dá para ver ó, os detalhes da roupa do da boneca, né? Da boneca, de outros bonecos que eu fizer. Alguns eu já fiz aqui no canal, tá? E para você que não conhece esse modo de boneco, né? Com essas articulações 100% articulado, boneco 100% articulado é, Se você não conhece ainda, na minha playlist tem tutorial como você pode fazer, né? O seu boneco articulado, 100% articulado Que aí são essas articulações, tá? Ó, mexe a perna aqui Ela só não abre escala porque eu já tenho falado, né? que eu sempre falo assim abrir escala quer dizer uma posição que ela fica com né com as pernas né escala para quem conhece o que é escalar né escala né quer dizer escalar não escala né <laughs> é, é abrir as pernas aqui até o final só que ela não abre porque ela tá com vestido né pessoal no vestido não tem como abrir né agora outros bonecos pode se abrir para fazer posições diferentes como se o boneco estivesse sentado com as pernas abertas, né? Em modo escala, assim, ó, bem aberta mesmo. Mais que isso, ó. Mas ela ainda abre aqui assim, ó. Mexe, ó, articulado aqui no joelho, ó. Tá? Então, tá aqui a vandinha, né? Espero que você tenha gostado. Você que me pediu, e se você é novo no canal e não é inscrito, se inscreva, deixe aquele like, aquele like assim, ó, compartilhe geral. E não esqueça de ativar o sininho para você ver todos os vídeos que Sandra Arte com papel posta. Então, é isso aí. Fique com Deus a todos. E até o próximo vídeo, se Deus permitir. Fui. Falou!